canal Realizações, pessoal do YouTube. Na verdade, esse vídeo não é nem pro YouTube. Eu vou pôr aqui no YouTube porque também vai servir pro YouTube também, né? Vai servir porque o que eu tenho pra falar aqui eu quero que todos ouvam. Quero que todos ouçam, tá certo? Esse celular aqui, eu já peguei ele e eu trouxe ele. Trouxe esse celular. Tem um ano e pouco, tem um ano e não sei quantos meses para pagar esse miserável desse celular aí, ó. Agora, o desgraçado tá zerinho e tá travando, tá dando problema. Já perdi vídeo aí de quase uma hora. Certo? Então não tem futuro. A tecnologia hoje não tá valendo nada. Hoje só vale o seu dinheiro. Você não vale nada. O que vale é o seu dinheiro hoje. Esses ambiciosos ladrão que existe por aí. Né? Então, comprei esse celular aqui, me garantiram que era bom, gastei uma fortuna, tô pagando ainda, tô devendo. Não só esse, já vou comprando uns 10. Já comprei de 1.500 à vista, 1.000 real, 900, 800, 700, 500, 300. Nunca valeu nada. Aí compro um caro, não, esse é o bambambam. Aí tá aí, desgraçado dando trabalho. Né? Quero pedir perdão a todos. Meu tom de voz aí, peço perdão mesmo. Né? Peço perdão mesmo, não sou de falar essas coisas, né? Mas gravei aí quase uma hora, gente. Quando fui coisar, o celular não gravou. Então, nesse vídeo, o que eu quero dizer para vocês hoje, diferente dos meus vídeos engraçados, diferente dos meus vídeos de comida, diferente dos meus vídeos de venda de produto, entendeu? Diferente de tudo, de religião, do que for. O que for. Diferente de tudo. Primeiro quero dizer aqui que é apenas um desabafo meu. Meu. Que eu vou falar aqui. Na verdade é um desabafo de todos. É que ninguém quer falar. O povo não tem coragem de falar. Entendeu? Em primeiro lugar, não quero agredir ninguém. Não tô. Não quero. Não tô. Como é que diz? Ameaçando ninguém. Jamais. Jamais. Não tô ameaçando seu ninguém. Seu ninguém. Sou um servo de Deus. Sou evangélico pela misericórdia de Deus. É pela misericórdia. Não é que eu sou santo, que eu sou bom, não. E que eu sou melhor do que ninguém, não. Pela misericórdia de Deus. Porque o que ele fez pela minha vida, nem eu contando, vocês acreditam. Certo? Deixa eu ver se aqui tá gravando certinho. Escuta. Não menosprezando. Não desvalorizando. Não apontando. Não acusando, não ameaçando, não jurando. Tu come as tuas custas, problema teu. Tu roubou, tu fez o que tu fez, problema teu. Não quero saber de onde tu tirou tua comida. Não quero saber de onde é que tu tirou tua comida. Tá certo? Quero saber da minha. Da minha e dos pais de família, cidadão honesto. Certo? Mas olha, pai, sou um servo de Deus. Graças a Deus. Pela misericórdia, não é que eu mereço, eu sou santo não, viu? Melhor do que ninguém não. Mas olha, não tô aqui lutando contra nada. Nada. A única coisa que eu luto aqui é contra a minha dignidade e da minha família, minha fé com Deus e o meu alimento. Só isso. Quem roubou, quem matou, vá pra lá, não tenho nada a ver. Esse problema é teu. Se for pra tu pagar, tu paga e pronto, e acabou. Não tenho nada a ver. Mas escuta. Uma mensagem que eu vou deixar aqui. Você que tem saúde, braço forte, aí põe uma arma na cinta e vai roubar a casa de família. Como eu já disse, não tenho nada a ver com a tua vida. Não tenho nada a ver. Entendeu? Mas já que tu quer roubar, miserável, já que tu não tem garra de homem para trabalhar, não tem caráter de homem para trabalhar, e quer roubar, porque tu não vai meter as caras nos bancos pesados aí, onde vai enfrentar fuzil? Por que que tu tá vem aí e estoura casa de viúva? Por que que tu faz isso? Por que que tu vem e rouba fiação, deixa a família no escuro? Por que que tu estoura casa de família? Por que que tu não vai enfrentar ou um trabalho de garra, um honesto, justo como um homem, como deve ser um homem honesto, né? Ou vai enfrentar coisa mais pesada? Vai enfrentar os coitados que não tem nada a ver? Por que que tu não pega ricões, bilionário? Por que que tu não mete a cara com bilionário? Aí roubar de um pai de família
que o mês trabalha esse mês, no outro mês já não tem nem o que comer mais. Que até fica sofrendo, como é que vai pagar uma força, uma energia com esse roubo desgraçado do Brasil, dos nossos governantes, que tira direito do cidadão. Vai roubar uma merreca, uma mixaria de uma viúva. Né? Então, pra você que tem esse perfil, que rouba pai de família, que rouba viúva, que estoura a casa pra roubar. Olha, ai, eu desemprego. Toma vergonha na cara, toma vergonha na lata da tua cara. Porque eu passei foi 3 anos, 3 anos de cadeira de roda, muleta. Me expulsaram da casa porque eu não tinha dinheiro para pagar o aluguel. Com duas crianças e uma mulher toda, a criança doente e a esposa doente. Comia lavagem dos porcos quando eu ia alimentar os porcos aqui dentro de Jardinópolis. Ia alimentar os porcos e eu comia. Eu, minha esposa e as minhas duas filhas doentes ainda. Eu com a perna, o médico dizendo que ia amputar. Duas cirurgias, três tipos de doença, a perna podre. Fui morar no meio do mato. A água que eu me alimentava, você, morador de Jardinópolis, era água que tu cagava. Tu cagava no vaso e dava descarga. Aí descia lá, era água que eu tomava. Principalmente você, ladrãozinho de galinha, você que tá roubando casa, tá certo? E eu roubei de ninguém? Não roubei de seu ninguém. Agora por que que tu vai roubar? Só aqui, não no meu bairro, não apenas no meu bairro, na minha casa. Já deixaram aqui a casa escura 7 vezes, 7 vezes. Pouca vergonha. Vá catar latinha. Vá catar ferro na rua, rapaz. Vá trabalhar como os outros. Tô falando para aqueles que não têm coragem de trabalhar e vai roubar pai de família. Como eu já falei, não sou a favor de bandidagem, não sou. E também não tenho nada a ver. Você come tuas custas como a minha. Vá pra lá, não te devo. Entendeu? Você não me deve um real e eu não te devo nada também. Morei a vida quase inteira na favela. Nunca mexi com bandido nenhum. Cumprimentei todo mundo. Sempre entrei bem, saí bem. Sempre fui respeitado porque nunca denunciei ninguém. Porque eu não tenho nada a ver com a tua vida. A vida é a minha. Eu vivo a minha vida. Tu viva a tua vida e tuas custas. Mas uma coisa é. Não tem garra para trabalhar, não é homem o suficiente para trabalhar, não tem caráter para trabalhar, não tem caráter de homem para trabalhar, não tem garra de homem. Meteu a cara a roubar, a fazer, e problema teu. Mas deixa os pais de família quieto, que eles trabalham a semana dele todinha, o mês dele todinho, no outro mês ele já tá devendo o que ele tá, que ele ganhou. Ele já tá pensando como é que ele vai pagar as dívidas dele que ele fez pra, por sua comida. A viuvinha que ficou desempregada, que ficou sem marido. O salário que pega, coitada, pra se alimentar. Às vezes pra alimentar um monte de neto. Aí tu chega com a cara lavada e faz isso, rouba. Entendeu? A história da casa de família. Me diga, se alguém fizesse isso na tua casa, tu gostava? Se tu trabalhasse como um doido para sustentar a família e alguém chegasse e tomasse seu salário, tu gostava? Hã? Se alguém entrasse na tua casa, arrombasse tua porta, tua casa, tu gostava? Hã? Então pensa, se coloca no lugar, se coloca no lugar do pai de família, da viúva, daquele que não tem nada, para tu ver o quanto custa. A trabalhar, a arrumar um serviço. Ou aceita Jesus para sair desse mundo maligno, de vício de droga, que não aguenta o vício maldito. Mas se tu não se sustenta, o teu vício não aguenta, arruma um jeito de trabalhar, arruma um jeito de catar latinha, mas deixa a vida de quem não te deve um real. Tá certo? Essa é a minha mensagem. Não, isso que eu tô falando não é pra todos não, é pra aqueles que estouram a casa de pai de família. Então pra você, tome vergonha, vire homem, tome caráter de homem. Vá trabalhar como os outros trabalham, rapaz. Certo? Isso é a minha mensagem.
Aí quando entra um presidente boca quente como Bolsonaro aí e arma pai de família, e você mete o pé na porta e entra e toma uma bala na cara e diz que ele é marginal. Marginal é você. Marginal é você que invadiu a casa dos outros. Então como é que tu vai invadir casa de pai de família? Então, como eu te falei aqui, ó, isso não é ameaça, não é nada, isso é um desabafo meu. Não só meu, mas de muitos que estão aí calados. Tá certo? Aí não trabalha, vai roubar pai de família. Já que é fora da lei, por que não vai enfrentar barra pesada, fuzil aí? Vem mexer com família quieta, família dos outros, inocente, trabalhando. Tá certo? Então fique essa dica aí do nordestino, Miguel Justino nordestino, tá certo? Morando na terra de um povo bom, dos paulistanos, que não tenho nada contra país, contra estado, contra ninguém. Eu vivo só a minha vida, não tenho nada contra ninguém. Contra bandido, contra. Não tenho nada a ver com a tua. Tu faz o que tu quiser, o problema é teu. Não tenho nada a ver contigo. Tá certo? Com o que tu faz. Não te meto na tua vida, não se mete na minha também. Fica pra lá. Tá certo? Quando eu passar bom dia, bom, pronto. Mas deixa eu quieto. A vida é sua, a minha é minha. Não tenho nada a ver. Você não trabalha pra mim, eu não trabalho pra você. Você não come minhas custas, eu não como a sua. Tá certo? Isso aqui é um recado pra aqueles que andam estourando a casa dos outros aí, ó. Pra roubar. Tá bom? E deixa eu dizer um aviso. Serve a Jesus Cristo. Serve a Jesus e tu vive mais. Que essa vida que tu leva é só final. O final é feio. Certo? Rouba minha casa, eu não faço nada, mas tu rouba a casa de um doido, tu vai pra debaixo da terra. Certo? Então é isso aí, quero pedir desculpa a todos que estão ouvindo aí, essa mensagem aí, né? Mas uma coisa é, pessoal, não sou aqui a favor de ninguém, nem a favor de nada. Não sou contra ninguém, nem a contra nada. O que você faz que não me agrada, eu não quero pra mim, mas também é pra lá. É pra lá. Não vou entrar contra. Não tenho nada contra ninguém. Eu tenho sobre a minha vida. Só isso. Tá certo? Se você faz errado, problema teu. Sabendo que, segundo a palavra de Deus, quem planta, colhe. É espinho, vai colher espinho. Fruta é fruta. Plantou doce é doce. Plantou amargura é amargura. Que tu colhe. Isso é segundo a palavra de Deus. Tá certo? Que a caminho para o homem parece bom. Parece até fácil, né? Parece fácil e bom. Mas o final é o caminho da morte. Isso é a Bíblia que diz. Provérbio 16, 25. Tá certo? Meu abraço. Mais uma vez quero dizer. Eu oro. Oro pela bandidagem. Oro pelo homem de bem. Oro por todo mundo. Eu quero o bem e quero a paz com todos. Que é assim que a Bíblia ensina. Só deixa aí minha dica. Não mexe com quem não te deve. Com quem não mexe contigo. Certo? Vai trabalhar, vira um homem honesto. Vá pedir! Vá pedir! Vá comer! Tá certo? Mas não vá ameaçar a família ali, mexer com o que é dos outros, não. Tá bom? Meu abraço aí e até logo, tá bom, pessoal? E é isso aí. Pra ter emprego, ter trabalho e ter ordem, era se entrasse um cabo como esse aí, ó. Como eu já falei, não sou a favor de política nenhuma. Tem crente aí se corrompendo e entrando. Problema teu, não te devo também, viu? Já tem a facção criminosa aí evangélica, né? Também. Que roubam sem botar arma também, né? Mas não tem nada a ver com a tua vida. Quero dizer assim, eu não entro em política pra se tornar não sei o quê, não sei. Não tenho nada contra também quem entrou. Não tenho nada contra. Eu já tô logo dizendo. Ah, Miguel. Não, problema teu. Eu tô falando que eu não entro. Mas levantar alguém pra cuidar da segurança e da proteção e também da nossa vida financeira, eu tenho o direito de cidadão de ajudar esse país. Tá certo?